Olá, muito boa noite a quem me está a ver às 3 da manhã. Estou aqui feliz da vida, mega contente, a minha felicidade nem cabe numa só casa. E adivinhem quem está aqui comigo? Adivinhem quem está aqui comigo? Quem deve estar aqui comigo? Vamos ver quem está aqui comigo, que vai me fazer uma surprise. Uma mega surprise. Bruno Marva! É verdade. Tenho aqui comigo o Bruno Marvão. Mas o que é que queres? Estou a ficar maluco. Vocês estão-se a lembrar? Vocês estão-se a lembrar das minhas drenas com o Bruno Marvão? Estão-se a lembrar? O gato dos gatos? Meu Deus, eu até disse assim na casa: aqui vem Bruno Marvão, meu irmão, elas vão te tirar pedaços. Lembras disso? Então assim, elas caem aqui. É verdade, uma drena fodida. Só gatos, né? Só gatos. Marvão, como é que é? Ah, pois é, pessoal. Deve estar um bocado tarde, não está a gente a dormir. Mano, olha para essa cara bonita, mano. Foda-se. Na verdade, elas criam um mulato do grupo. E o tatuado do grupo. Ai, meu Deus. Ai, que grave. Ai, que grave. Os teus, não. Não está os teus, mas estão estes dois. Estão estes dois gatos. Eu sou feio, ele é bonito. Olha a minha abdominal, meu. Estão a sentir a minha abdominal, meu. O homem está sem six-pack por causa do álcool. É verdade. Mas a vida não dava um corpo. Grande abraço. Vitor Zimbra na sala dos Esteves. Olha. Onde andam? Estamos em casa. Olha, o Esteves cortou-lhe bem o cabelo, né? Olha, estão a sentir. Porra. Espera aí, vou só dar aquela cinza. Ai. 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 Agora. Vocês já sabem como é que é. Maluquice. Para recordarmos velhos tempos da casa, vamos fazer uma atividade. Se você estivesse na casa, dizias logo: fogo, oh mano! Só faz mais uma, quero estar! Fogo, nós estamos no programa para dar cor às gajas, mano! Pega na tua gaja e vai dar cor! Pronto, vamos fazer uma atividade. Quando vão à TV outra vez, há notícias breves. Calma! Parece que o Bruno Marvão. Nada! Mas vamos ver. Digam só, vocês têm saudades de ver o Bruno Marvão na televisão? E o Marco, vocês têm saudades? Se vocês. Aquele agora tem six pack! Bom, eu não disse que treinava todos os dias. Não, ele não, é... eu, tava não, muito... não. Eu treinava todos os dias. Este homem é barra, ele não quer six, ele tem one pack. Ele é forte. Usher, Usher, meus putos, até canto e danço. Atenção, Matheus, mano, faz aquele teu toque. Calma, assim. Toca aí, mano. Assim, que acaba assim. Isto é assim, bem desta. É way. Pode ser o final. Estúpido. Um, dois, três. Way. Ai, não. Oh, mano, olha. Oh. E quando eu soltava o tigre nelas? Foca o tigre, mano. Foca. Espera. Faz colar o tigre. Estou surgindo a casa, mano. Aí vem o gajo. Dá o tigre, mano. Agora faz o nosso toque, Espera aí, Vem pessoal, estou a chegar na noite, né? Estamos no club. Estamos no club, eu e Bruno. Ok. Já. Aí, a bomba! Pá! Sentiram outra vez? Pá! Porra! Está quente. Bad boys. Está quente. Está muito 40 graus aqui, meu Deus. Têm saudades nossas, é verdade. É verdade. Mano, mete mais tabaco nisso. Estão a ver quem está ali atrás? Olha ali, essa cabecinha. Essa dama é feia. Quem é essa dama aí essa atrás? Essa dama. Ai, que pé feio, meu Deus. Quem é essa miúda? Eu tenho o dedo feio, mas essa mulher tem o pé todo. O quê? Tem os pés bem lindos. Lindos? Foca aí o meu pé. Mano, quantos visualizadores? Estão 30 pessoas a ver neste momento. Só?
Olhem para cá. Basta. Calma, está tarde, né? O pessoal está a dormir. Olha, anda aqui ficar o meu pé. Ai, Bruno Marvão, vocês são brutais. Ai, vocês estão gatos onde? Gatos da Tanzânia. Vocês estão onde? Ai, não me acredito. Espera, Bruno Marvão, motor da Tanzânia. Sou eu. Olá, está tudo? Ai, ai. Como é que é? Ai, ai. Bem, não. Agora nós vamos fazer aqui para recordar a casa um desfile. Eu vou apresentar. Bem, com vocês, apresento, vindo do norte, mais conhecido como Bruno Marvão. Ai, meu irmão. Entraste nesta casa, saíste casado, arrancaram-te pedaços, não, elas não. Queriam o tatuado do grupo. É ai sim. Meu Deus, ai meu Deus, ai porra. Coisa boa, ai doce, ai pica, ai. Peraí, oh, mano, o café está amargo, toca no açúcar. Ai pai, até o cão morreu. Até o cão morreu. Está grave, meus putos, está grave. Cantem a música. Qual é a música? Ah, a nossa música, mano. Mano, Omar, qual é? A nossa música, mano. Qual é, mano? Força Suprema. Vê. Foca aí. Eu foco, vai cá. Eu filmo. Também. Não, aqui, esta luz de cima também. Vira a câmera, para. Ah, não, eles merecem mais luz. Eles? Yeah. Okay. Cheguem para trás. Eu pego, amor. Os micros. Vocês vão cantar. Os meus chinelos. Bora. Mete o som. Qual som? Está tudo a filmar, ninguém mete o som. Qual é o som, digam? Calma, minha gente. Eu meto aqui na TV. Eu meto aqui na TV para vocês. O Bruno está a preparar aqui as cenas, calma, sabem como é que ele gosta de espetáculo. Calma, o gajo já não é o Bruno. Mas, mano, o gajo vai entrar no clube. O gajo nada, vai surgir, mano. O gajo vai mesmo surgir no clube. O gajo já não é o Marvão, agora é o Regula. O gajo vai surgir. Regula, olha só para olha, e se não vai dar, sabes? Calma. E se ainda está em direto? Pronto. Anuncia aí, Omar. Raquel, um beijinho para si. Estou quase a virar a câmera para mim, estou mais linda que vocês. Olha, és feia como o diabo, vira a câmera para mim, filho. Calma. Uli Filipe. O quê? Até está no YouTube. Ah, foi o Filipe que meteu vocês a qualquer. Olha, para. Ah. Calma, minha gente. Vocês acreditam que eles estão a dizer que eu... Ai, meu Deus, só falam mal de mim. Estes rapazes. Deixa o clima para estar ali a fonte. Calma, minha gente. O som está a entrar. Raquel, deixa disso. Raquel. Mas não, estás com style. Está a sentir? Estou. Do buraco. É agora. Bora. Deixa-me. Oh, a porta do plano está sempre aberta. Não é gozo. Eles são nossos irmãos. Eu estou a olhar. Vá, venham. Mete som nisso. Ela começou a música, sabes? Snow. Espera aí, senão não consigo falar as duas. Deixa-me sair. Oh! Ela minha vibe, canuca era minha vibe, cheio de marrucos, suéria e dia, arde fingida, era uma vibe. Oh! Fomos até conversa. É! Vou ver o que isso dá. O plano era ficar meia hora. Depois dessa catu, só acho que eu vou pousar. Mas bom, a tua vez. Porque eu não vou não fazer nada. Vou ver o que é uma banda. Vamos ter uma banda. Aqui tem muita gente, vamos até varanda. O mago tá em dias com uma Holanda. Chega mais de copo de porra. Eu já até brato. Chamei a voz. Ela queria de papo do puto. Ela sorria de papo
meu grupo sabia que ela queria o lado do grupo. Yeah. Sinto uma posse, manda Michael Ponce. Eu não espero a posse. Amor, agora que a gente é como essa. Não é agora. Ah, não é agora. Ela disse louco. Eu sei que tu também queres esse moço. Lembra que eu sou cara. Mas deixa pra isso, mano. Eu nasci pra brilhar. Oh. É agora. Também não estava nos meus planos te conhecer. Mas agora que tu estás aqui. Eu não tenho nada. Estou a cantar para mim, veja lá. Está para nós. Está para vocês. A gente mistura um poste nos dois. Se acontecer é não ver. Não deixa de me rolar. Yeah. Deixa de me rolar. Yeah. Não deixa de me rolar. Yeah. Olha, sabe o que é que estão a dizer? Que vocês estão a partir os vidros. Nos meus planos estava, nos meus planos você. Mas agora que tu estás aqui, eu não tenho nada melhor para fazer. Não diz-me quais são os teus planos. A gente mistura o coche dos dois. Você não sabe a ser, sou um desespero. Deixa o clima rolar. Não me lembro por isso mesmo. Deixa o clima rolar. Já tá bom. Quem? Yo. Yo. Quem foi isto? Yo. Este músico. Yo. Deixa eu ver agora. Ô oh, mãe, como é que fizeste o músico? Como é que fizeste? Se agora então, vai acabar, dá para pôr. Então, mas eu quero pôr aí um som. Estão a sentir? Foi uma dena fina. Como é que eu pôr aí um som? Eu, volta para trás. Calma, minha gente. Curtiram o... Curtiram... Curtiram... Agora... Curtiram? O Marvão mostrou que já mudou. Espera aí, espera aí. Vou virar para ti. Vamos um, continuar. 1, 2, 3 e... Oh. Olha aqui quem filmou isto tudo, foi a pequena Raquel. Ela até está com calor, está a despir toda. Foi uma drena complicada. É verdade, foi uma drena complicada. E o Bruno, o Girão teve a filmar tudo. Mano, a filmar tudo. Infelizmente interromperam a nossa tour ao tirar o meu menino Marco do Love on Top, mas estamos a pensar voltar à nossa tour. Força Suprema. Grande respect, somos vossos fãs. Somos vossos fãs, mas somos vossos aqui, fãs. Sempre connosco aí, soltámos sempre a vossa música na casa. Alexandre Costa, Marco, pá, dá beijos à Lia. Beijinhos à Lia, beijinhos à Lia, meu. Beijinhos à Lia. Raquel, beijinhos. Olha, estão-te a mandar beijinhos, Rita. Eu estou a guardar beijinhos. Tinha o teu a fazer assim, um tigre. Ai, é sério. Saudades de vocês, obrigado. Foi. Que saudades da casa. Nossa. É verdade. Olha. Olha, agora a Raquel quer dançar. Não. Ah, afinal não quer dançar. Está a dizer que não vai. Mete aí o coisa para eu pôr uma música. Espera, pessoal. Vou pôr outra música. Agora deixa um gajo ver como é que está. Os meus chinelos. Posso andar a fazer o microfone? Atenção. Você nem tem noção. Será que é merda? Filha da toda. Você não ia aguentar. Olha, e como é que eu consigo agora pôr esse Snap para mim? Mas... No teu Snap já não dá. É, sério. Sim. Peraí, mas eu queria. Ah, vamos ver todos. A box está em baixo, mano. Aqui em baixo, aqui em baixo. Tem que sacar o outro. Agora bloqueou. Então não guardaste, guardaste. Guardei. Manda para mim, para o box. Marvão, manda beijo para a Marina Sampaio. Quem? Beijo para a Marina Sampaio. Beijo, minha querida. Smile up. Não está a dar, pessoal. Eu queria pôr outro som, mas isto está complicado para todos. Até o que eu morreu. Vocês sabem, isto morre gente aqui. Morre gente aqui. Foca aí, Marco, foca aí. Temos uma foto. Foca aí. É grave. Excessive. Come on, people.
quando se junta um mulato com esta face e um tatuado, ai, o resultado é este. Que é chamado a bomba tropical. Ai. A bomba tropical, ai meu Deus. Ai, está queimado. Eu sei que ainda não estão preparados para visualizar isto. Não estão. É hot. É hot. Está quente. Está quente. Está grave. Está grave. Até Chanel já dorme. Ai, até morreu. Ela morreu. Ela sentiu. Ai, meu Ela Deus. Sentiu. Meu Deus, é por isso que eu digo várias vezes, estão 40 graus, minha gente. O pessoal aqui está cheio de calor. Meu Deus. Meu Deus, está grave. Pessoal, está grave. O que é que vocês querem a esta hora? São que horas? Que horas são? Que horas são? 3:30. 3:30. Até estão a pôr quadradinho para as meninas dançar. Olha, já está a hora. Olha, pessoal, agora vou pôr outra música, só que esta. Eu vou pôr aquela do Vietnã. Tem noção. Bem, pessoal, vou acabar o direct. Amanhã há mais. Beijinhos. Beijinhos. Manda beijinhos, Raquel. Oh, tão lindo. Manda beijinhos. Já, pessoal. Estamos juntos aí, já? Não. Esta nunca quer beijinhos. Olha. Ui, ui. Jana. Esta aqui, vou dizer. Ela era... Mas não posso dizer. Podes mas dizer. Já, vou-vos dizer. A Jana. A Jana Ferreira. Ferreira? Não, tu disseste que era Jana Paixão. Paixão, mas tu não era Jana Ferreira. Fernandes. Fernandes. Isso. A Jana Fernandes, mais conhecida como Jana Paixão, ela ia entrar no Louvão Top 2. Não é verdade, Jana? É. Mas sabe o que ela fez? Desistiu. Teve medo. Mas já, manda beijinhos agora. Beijinhos. Beijinhos. E agora, só para vocês. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, que está quente. Ai, está a queimar. Bruno Marvão. Ui. Manda só um kiss aí para os fofos. Oh, um kiss para as canucas. Um kiss para esses damos também. Estamos juntos. Vocês já sabem. Aqui é o Marvão Fofo Show. Yeah. Eu marco cara caliente. Olha-me só para essa boca, Marco. Ela... Ai, meu Deus. Essa... Ai, meu Deus. Essa boca não beija e sussurra. Gasto, meus putos.